Estamos de volta para gerar mais um pouquinho de polêmica. Sim, eu tenho um novo item para revelar aqui para vocês que eu comprei para minha coleção de skins. E ao mesmo tempo eu acho que isso vai gerar um certo burburinho, assim como a gente conseguiu gerar quando as facas Diamond Gems começaram a aparecer no mercado e eu comprei algumas. Porque eu não gosto de deixar dinheiro na mesa, tá? É uma regra minha, é um princípio meu. Se você pode ganhar dinheiro e você não ganha, isso se chama deixar dinheiro na mesa. Eu não gosto de deixar de ganhar dinheiro. É simples. E ao mesmo tempo eu sou completamente contra manipulação de mercado. Então eu já vou deixar bem claro aqui para vocês que o intuito desse vídeo não é, de forma alguma, manipular o mercado ou manipular o preço de uma skin específica. Mas é claro que às vezes quando a gente acerta em algumas compras, a gente acaba chamando atenção e deixando as pessoas com inveja. É simples. Bom, vocês já me viram aqui no canal comprar skins Blue Gems e vender elas depois de alguns meses ou anos com muito profit. Vocês viram eu comprar as facas Diamond Gems, compartilhar aqui com vocês a respeito do tanto que eu tava pagando, por quanto que eu tava vendendo elas e não vou mentir que eu ganhei uma nota com essas facas. Se eu não tivesse investido nelas, eu teria deixado dinheiro na mesa. E a bola da vez, pelo menos pra mim, são as Karambits Max Pink. Algo que desde o CSGO já era muito popular. Na realidade, o termo utilizado eram Pink Galaxies. Essas facas já faziam bastante sucesso lá atrás. E essa semana, um guia atualizado a respeito dessas facas, feito completamente de forma científica, foi criado e divulgado na internet. Guia esse que segue o princípio de Tier 1, Tier 2, Tier 3, algo que há muito tempo na comunidade já é comum a gente ver, como por exemplo as facas Crimson Kimono, Max Red, né, seriam as facas do Tier 1. Mas enfim, o que eu quero mostrar pra vocês hoje, compartilhar, ensinar, e também comprei uma faca que eu já vou revelar. Caras, esse gringo aqui chamado Coco recriou o guia de facas Doppler Phase 2, mais especificamente Karambit Doppler Phase 2, com o maior pink possível, mais conhecidas como Pink Galaxy desde sempre. Se você digitasse no Google Karambit Max Pink Guide, você ia provavelmente direto para um post do Broskins de 5 anos atrás. E não me levem a mal, eu amo esse site, tá? Eu já usei muitos, mas muito guias desse site aqui. Mas como vocês viram, esse post tem 5 anos. Acontece que do CSGO para o CS2, as Karambit Doppler Phase 2 mudaram bastante. O que significa que não necessariamente esse guia está correto agora na iluminação da Source 2, na engine gráfica nova que a gente tem. Só que algo que eu quero deixar bem claro, Pink Galaxy é um termo que tá aí faz anos e anos e anos. As pessoas já davam bastante overpay por facas Doppler Phase 2, mais especificamente Karambits Doppler Phase 2, que tinha uma grande quantidade de rosa. O que acontece é que esse Coco, ele decidiu refazer esse guia de uma maneira atualizada para Source 2. Mas um pause aqui. Esse cara não tá reinventando a roda, esse cara não tá jogando tudo desse outro guia no lixo. Pelo contrário, se a gente cruza informações dos dois guias, muitos patterns continuam sendo boas facas Pink Galaxy, tá? Bom, vamos direto ao ponto. Tinha um novo item aqui no inventário e é uma nova Karambit Doppler Phase 2, que tem um nome peculiar aí, Pink Lady, né? Ou Moça Rosa, algo do tipo. E sim, galera, adquiri para minha coleção de carambolas uma Karambit Pink Galaxy Tier 1, que tem um dos melhores patterns do mundo. Pause. Antes que alguém venha falar, não, mano, o cara tá inventando isso, o cara tá acabou de criar, tá tentando te enganar. Dê uma olhada nesse pattern 239. E agora a gente volta aqui pro post do Broskins de 5 anos atrás, ó. As melhores Karambits Max Pink lá no CSGO. E a gente acha rapidamente, entre as melhores aqui, ó, aqui tem o pattern 239. Se liga só, pattern 239 estaria mais ou menos aí no top 10, de acordo com esse guia desatualizado. E agora que foi refeito esse guia, eu achei que seria uma ótima oportunidade para eu comprar uma Karambit Max Pink Tier 1.
que tem um dos melhores patterns do mundo e que tem bem mais rosa do que uma faca market, digamos assim. Já vou entrar em detalhes. Bom, essa faquinha aqui eu achei que ia combinar muito bem com a minha luva Vice. É um kit perfeito, cara. É um kit que, tipo assim, não vale milhões, mas parece que vale milhões. Então, eu achei que seria uma boa adição pro meu inventário, até porque alguns dias atrás eu havia comprado uma outra Karambit Phase 2, entre aspas, market. O que quer dizer market? Que não tem um pattern especial, que não tem overpay por pattern. Ela talvez tenha um bom overpay aqui na hora de eu vender ela, porque tem um float 0.00, porque tem um corner perfeito, não tem nenhum pixel ali desgastado no corner. Mas quando a gente fala de quantidade de rosa, essa daqui é uma faca padrão. Versus essa nova faca que eu comprei, que ela tem o mínimo de roxo possível, aquele roxo da Phase 1, o mínimo do mínimo do mínimo e o máximo do rosa do Doppler Phase 2, digamos assim. Então, eu sei que muita gente vai ficar falando: "Ah, Luguinho, você tá fazendo merda, você..." Calma, vamos ver, o tempo vai dizer se eu estou fazendo uma boa compra ou se eu não tô fazendo uma boa compra. Igual, eu comprei algumas Karambit Diamond Gen aqui por 10 mil reais, já tô tendo oferta de 40 mil. Lembra que eu falei de deixar dinheiro na mesa? Se eu não tivesse comprado essa faca lá atrás, foda-se se parecia ser só um bug, foda-se, eu teria deixado 30 mil reais na mesa só de não ter comprado ela. Quem vem hoje e fala mal das facas e fala: "Tá simplesmente triste porque não fez a tacada que eu fiz." Aqui é risco versus recompensa. Qualquer investimento no mundo, você vai olhar o risco. Agora, você vai ter muitos investidores conservadores que, para ele lucrar 1% ao mês, tá ótimo. E você vai ter investidores arriscados que 1% não é porra nenhuma. Agora sim, eu vou olhar esse guia um pouco mais de perto e eu tô conversando com o Coco, com o criador do guia, porque eu acho que ele vai soltar em breve um novo guia das Diamond Gems que vai dar uma balançada aí no mercado, porque o guia original lá das Karambits Diamond Gem, as Karambit Gema Doppler Phase 1 com o máximo de azul possível, ele foi feito de uma forma totalmente manual. Sim, dois colecionadores se juntaram e em um server de skins inspecionaram 1000 patterns diferentes, depois tirando prints e analisando com um pouco mais de calma, porém manualmente, eles chegaram aqui nos Tier 1, Tier 2 e Tier 3 das Diamond Gems. Quando eles criaram esse guia, qualquer faca dessas você encontrava no mercado por cerca de 10 mil reais. Hoje você não encontra Karambit Diamond Gem Tier 1 por menos de 50 mil anunciada. E aí muita gente me pergunta: "Ah, Luguinho, você não acha que é arriscado comprar Diamond Gems? Você não acha que a Valve pode mudá-las, pode voltar do jeito que elas eram no CSGO?" É claro que pode. Poder a Valve pode. Mas assim, eu acho que é pouco provável, depois desse tempo todo elas estando assim, que a Valve volta atrás. Porque no fundo, no fundo, eu começo a acreditar que é simplesmente a engine da Source 2, a nova iluminação, que tá fazendo essas facas debaixo da luz parecerem Blue Gems. Só que se você coloca elas na sombra, elas já não parecem tanto uma Blue Gem. Agora, o que eu amei desse guia é que o cara foi todo científico pra criá-lo. Ele não foi um por um entre os mil patterns, olhando em game, decidindo qual que tinha mais rosa, qual que tinha menos rosa. Ele, inclusive, postou aqui, ó, como que é feito o método dele. Então, ele diz assim: "Eu gerei uma screenshot para cada pattern usando o site SwapGG e cada screenshot foi cortada de maneira idêntica para incluir apenas os pixels que fazem parte da lâmina." Ele diz que alguns patterns refletem um pouco mais a luz e para isso ele teve que criar algumas regras, né? Então ele removeu todos os pixels que tinham um valor acima de 200 de blue e ele tentou alguns métodos diferentes, primeiramente contando o número de pixels que tinham vermelho, foi um bom método para medir a consistência da cor, mas não deu uma boa representação da faca como um todo. Depois ele tentou medir a média de vermelho em cada pixel da faca e isso começou a dar um resultado mais interessante. Ele também tentou um ratio de média entre vermelho e azul, pensando que iria eliminar o fator luz, mas foi simplesmente não tão eficiente assim, então ele voltou ao método de média de vermelho. Vermelho ele quer dizer o pink em si, né? E aí ele simplesmente fez um ranking entre essas 1000 screenshots baseado na distribuição de cor de maneira científica para demonstrar pra gente que sim, algumas facas Doppler Phase 2 tem muito mais vermelho ou rosa do que outras. E com isso ele conseguiu chegar no melhor pattern de todos, que é esse aqui em cima, o pattern 350, que tem uma grande quantidade de vermelho e rosa. E o pior pattern de todos, que é o 858, que tem uma pouca quantidade de vermelho e rosa e tem uma grande quantidade de roxo. Para mim, esse cara fez o guia de uma maneira
muito top, porque é científico. E aqui ele diz, né, que você consegue ver bem menos rosa realmente na pior faca dos mil patterns, né? Esse é o pior. Eu não vou conseguir entrar em detalhes aqui, porque eu não sou cientista, não entendo tanto assim de cor. O cara realmente conseguiu não apenas fazer de maneira científica, mas provar como que foi feito o método dele e ele chegou nos melhores patterns. E a gente já vai comparar o melhor pattern com o pior em game para vocês poderem visualizar. Mas esses aqui, ó, esses patterns são basicamente os melhores, tá? O 350 é o top 1 em questão de rosa. 239, que foi a faca que eu consegui comprar, é o quarto melhor pattern para a Karambit Doppler Phase 2. E além de ter o quarto melhor pattern, cara, essa faca que eu comprei tá com um corner muito, mas muito belo. Galera, basicamente é uma faca que pode começar a valorizar e construir ao longo do tempo uma fama, certo? Assim aumentando o overpay que essa faca vai ter no futuro, assim como as Diamond Gems tiveram, né, todo esse processo durante esses últimos meses. Mas a questão que eu quero realmente descobrir é, será que faz diferença em game? Bom, essa daqui é a minha faca. Essa aqui é a Karambit Doppler Tier 1 239. Vamos compará-la com a pior de todas, que tal? E ó, agora tá aqui na tela a comparação entre as duas, a 239 e a 858. E eu realmente percebo, agora começo a perceber um pouco mais, o que, que são as manchas que são um pouco mais puxadas pro roxo e não pro pink ou red, né? Cara, realmente, uma faca é mais bonita que a outra, isso é nítido. Inclusive, eu tinha outra Karambit Doppler Phase 2 aqui, né? Que me mostra também nitidamente como que ela tem manchas roxas aqui no meio, manchas escuras, tá? Então, essa daqui, se a gente for parar pra analisar, é menos desejada do que essa daqui, que tem muito mais rosa. Bom, a parada, pra vocês entenderem de uma forma mais resumida, é a seguinte. Essa faca aqui, hoje, tá valendo mais ou menos $2.200 o preço normal de mercado. As Karambit Doppler Phase 2 do Tier 1 não encontram-se mais à venda abaixo de $3.000. Então, ela já tá começando a ter um overpay interessante. Então, tipo assim, uma Doppler Phase 2 Karambit normal estaria custando 11 mil, enquanto que uma Tier 1 já tá mais ou menos 15 mil. Já é uma diferença bem interessante. Claro que pode aumentar ao longo do tempo. Agora, uma polêmica que eu já queria esclarecer, né? Porque eu fiz uma postagem lá no Twitter em inglês falando que agora eu sou um dono muito orgulhoso de uma Karambit Max Pink. Talvez eu até vou parar de colecionar Diamond Gems. E agradecer ao Coco por me vender essa faca. Por quê? Mano, esse cara também não é bobo, né? Ele fez o guia. Antes de fazer o guia e publicar pra todo mundo ver, ele comprou algumas facas do Buff pelo valor de mercado. Porém, aparentemente não é um colecionador que tem muita grana investida no CS. Ele não tem skin in the game igual eu, por exemplo. Então ele acabou vendendo uma das facas que ele tinha adquirido, essa 239. E sim, eu comprei dele, o criador do guia. Eu seria retardado se eu tivesse comprado dele sem realmente fazer um estudo por trás, né? E como a gente viu, lá no CSGO já tinham realmente esses guias de facas Pink Galaxy. E na real, postagens a respeito disso já estão, mano, há décadas. Tem um post do Reddit 8 anos atrás falando de Pink Galaxy, Karambit Phase 2 Doppler. Depois a gente tem na Steam aqui 2016, postagem a respeito de Pink Galaxy. E o legal é entender que alguns patterns no CS2 continuam realmente Pink Galaxy, continuam tendo uma grande quantidade de rosa, né? Se a gente cruza, por exemplo, o guia antigo com o guia novo, vários patterns continuam ali, ou no Tier 1 ou no Tier 2. Só que nem tudo são flores, né? O CSGO não tinha, basicamente. Só que nem tudo são flores, e não tava totalmente correto esses guias que foram feitos de forma manual. Até o próprio guia das Diamond Gems eu penso que não tá 100% correto, mas esse é assunto para outro vídeo. Então a gente tinha, por exemplo, antes 505, que seria o melhor, né? Hoje 505, de acordo com o Coco, nem Tier 1 é. Se eu não me engano, ele colocou aqui no Tier 2 o 505. Então hoje o melhor pattern, que é o 350, vamos achar onde é que ele tava antigamente. Ele tava em top 3. Ou seja, também o cara não tá reinventando a roda, entendeu, galera? Ele só refez o guia atualizado, utilizando um pouco mais de ciência e uma forma um pouco melhor de analisar as cores, em vez de usar o olho, né? Mano, a questão é, eu tô muito feliz de ter comprado uma nova faquinha aqui pro meu inventário, uma faquinha que eu sei que tem um dos melhores patterns do mundo, querendo ou não, como colecionador, isso é importante pra mim. E essa faca aqui, eu não quero nem saber de vender ela, entendeu? Não quero saber se vai valer mais do que eu paguei, se não vai valer mais do que eu paguei. Eu acho que esse kit aqui é simplesmente fantástico, e eu comprei pelo visual dele. Assim como eu comecei a investir nas Diamond Gems pelo visual também, né? Só que no caso dessas facas, o mercado ficou um pouco incontrolável, porque começaram a descobrir que era uma quantidade muito, mas muito baixa que elas existiam.
tão raras quanto Blue Gems, né? E aí começaram a ficar caras. Pois bem, ela veio com o nome Pink Lady e a gente precisa talvez decidir um novo nome pra essa faca, cara. Acho que Pink Lady não faz sentido aqui pra mim. Deixa nos comentários uma sugestão, qual nome você acha que eu deveria dar pra essa faca? Eu tô cansado de pôr hashtag 239, hashtag 387. Quero começar a dar nome pra minhas skins. Deixa embaixo uma sugestão de nome, pode ser feminino, pode ser masculino. Eu acho que faz mais sentido um nome feminino, algo que remeta a Pink Galaxy, né? Não exatamente Pink Galaxy. De qualquer forma, agora que eu comprei a Pink Galaxy, eu vou acabar vendendo essa outra minha carambola. Já tô até postando ela no grupo do Telegram do canal. Entra aí, vai ter o link na descrição. Lá tem sorteios diários e você pode vender skins lá também. Inclusive me chama no Twitter, no Insta, se tiver qualquer faca ou luva à venda que eu tô interessado em comprar. A gente se vê na próxima, tamo junto. Um abraço. Falou.